Valen. Tá. Valen. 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 Daí. Valen. Boa. Boa. Valen. Vai, vai! 4 segundos, Jeca. 4 segundos. Vai, Jeca. Eu girei a corda, ela não pula. Valen. Vai. Vai, devagar, Beto. Vai, Everton. Saiu o velho aí, doido. Saiu. É. Saiu. Boa, valeu. Aí, eu vou ter que jogar. Aí, bota no meio. Não a bola. No meio. Não, continua. Valen. Vai.
Vai, Everton. Chuta! Goleiro bom da pé. Se liga, Everton. Valendo, Everton. Tá 3-2. É. 3-3. Vai, Pô. Valeu. Valendo. Não, acho que era um também. Valendo, Everton. Vai, vai. Valendo. Vai, velho. Foi. O careca foi em cima de um, sendo que tava aí, o Matuê e os 5 amigos dele. Aí foi os 5 pra cima dele. Aí o que que deu? Cara, ele apanhou. Foi safado. Eu falei pro lado que foi safado, ele bateu no cara e correu. Aí foi. É igual o Vinicius, eu falei na casa do Vinicius aqui. Que na hora que ele bateu no cara. Foi errado. Não tava não, ele bateu já quando ele me joga correu. Tá na segunda, tudo. Se eu fosse os caras, eu só tava. Eu só tava, já tava. Valendo. Pegou uma garrafa dele. Foi, eu falei, se ele meteu isso, eu ia focar na cabeça dele. Eu já ia focar na cabeça do cara. Ah, ia focar nada. Entendeu? Aí eu joguei uma pedra, velho. Não sei pra que os caras vai ser. Ele joga e bata primeiro. Bata primeiro. Se tu mexeu, desce na taxa dele, ele cai. Ele quer nós atrapalhando. Mas não sai, não, porque ele corta, ele vai ficar na rebota no meu lado.